At many of our locations, Continental is one of the largest and most important employers of the entire region. So it's not at all uncommon for sometimes several members of one and the same family to all be working for Continental, sometimes over several generations. Due to their affiliation, lots of these families develop a very strong and close tie to the company. One of these extraordinary Continental families lives and works in Lousado, Portugal, at Continental Mabor and Continental Ita. And while, as you know, this year here at Continental we're celebrating our 150th birthday, Emília Saw and her family, now in their fifth generation, can look back on an amazing total of 134 years of experience with Continental. Família é tudo. É o mais importante. Começamos com o meu bisavô e o meu avô, que trabalharam nas fundações da empresa. E o meu avô era ensacador e o meu bisavô trabalhava nas caldeiras. Depois veio o meu pai, que entrou uns anos mais tarde. De seguida entrei eu, passados uns bons 30 anos, em 1990. Eu participei neste projeto porque, acima de tudo, queria homenagear o meu avô e o meu pai. São duas pessoas que eu admiro muito por tudo aquilo que conseguiram na vida. Os valores que nos transmitiram, valores esses que também foram incutidos pela Continental, e uma forma de viver muito especial, muito especial. O meu pai também foi sempre uma pessoa muito dedicada e, entretanto, ele reformou-se. E quando se reformou, continuou a vestir as roupas da Continental. Ele vai e dedicou-se à pesca, e quando ele vai à pesca, ele faz sempre, usa sempre o casaco da Continental, o boné da Continental, um guarda-sol da Continental. Depois o meu irmão entrou também para a Mabor e ainda se mantém, está na parte da engenharia industrial. A Continental é uma empresa muito importante, quer a nível local, porque permite às pessoas terem uma qualidade de vida razoável e estável. Continental, para mim, significa oportunidade. Para mim, foi um sossego quando soube que o meu filho poderia, ou melhor, ia trabalhar para a Continental. Foi muito bom porque eu sei que ele que está lá está bem. E há 5 minutos a pé estamos também todos na Continental, portanto, vivemos todos muito, muito perto. A minha família e a família Continental, portanto, não nos separamos quase nunca. Sempre que abro a janela do quarto, a primeira coisa que eu vejo é o logotipo da Continental. À noite, quando vou fechar a janela, é o logotipo da Continental eliminado, por isso é muito próximo, e a Continental está mesmo. Quando olho para as fotografias do meu avô, das pessoas do tempo do meu avô, da fábrica, sinto-me nostálgica, sinto saudades, muito bons tempos, mas também muito orgulhosa. Porque foram eles que ajudaram nisto tudo. Foi com eles que começou todo este sucesso.
The story of Amelia Saw and her family is an impressive testimony and goes to show that to many, Continental is a lot more than just an employer. Over the many decades of reliable and successful cooperation, Continental has become an important part of Amelia Saw's own family identity, including ancestors and descendants. Together, we have celebrated company events and achievements. We have found solutions to concerns, whether personal or professional, and we have worked towards a common goal and vision. Together, we have grown. Ever since the very first day Amelia Saw's great-grandfather set foot in the Mabor tire plant all the way back in 1946. Three generations later, in 1993, the Portuguese site became fully owned by our corporation and is now the largest production plant in all of Portugal. The focus is set on specialty tires for agriculture, construction, passenger tires, and technical textiles. Innovative further development and continuous growth. That is exactly what Continental stands for. But sustainable growth is only possible thanks to the many excellent and ambitious employees. And that means that, in short, it's families like Amelia Saw's that build the indispensable foundation of our entire success.